Alô, galera de São Sebastião do Paraíso e região, nós somos a dupla Campo Grande e Corumbá. E acompanhe um pouquinho do nosso show que aconteceu agora, dia 23 de fevereiro. É isso mesmo, aqui no Bar Espetinho do Juninho. Bom espetáculo, confere com a gente aí, ó. Bora pro palco, bora lá! Tava sempre curtindo, mas perdendo o dia, mas cara amassada o dia inteiro. E a saudade dela rasgando o peito, assim não vai dar não. Eu comprei um papel louco, uma bota de couro de jacaré. Botei no meu pé no guarda-mar. Hoje eu esqueci ela na mata. Eu quero couro, mas ninguém me limpou. Hoje eu tô valendo mais que ouro. Gostaram? Obrigado de coração pela presença de cada um de vocês e o carinho de sempre. Um grande beijo. É isso aí, muito obrigado. Em breve estaremos de volta com mais um show pra vocês, hein? Um abraço. Valeu!